Olá, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo bem legal, que é brincando com algo muito legal que todas as meninas gostam e os meninos também gostam. Começa com S-L-I. Alguém completa aí? M é slime, gente, ó. A minha mãe comprou slime pra mim, ó. Aí essa slime aqui é muito boa de brincar. E o mais legal dela é uma coisa muito interessante, que todos os pais queriam que as slimes que a gente compra não fizessem isso. Vocês sabem da Amoeba, que ela foi excluída, não tá mais vendendo, por causa que... Vocês sabem, né, que o restaurante, né, que dava pra criança pequena, brincava, dava Amoeba. Aí elas botavam na mesa e tal. Aí elas iam pra casa e deixavam o slime lá, sabe por quê? Porque a moeba não saía mais da mesa e não grudava na roupa. Se você, tipo, colasse na parede, não ia sair mais. Ia ter que arrancar com uma coisa de raspar. Ia ser muito difícil, muito demorado. E o que? É lavável, não mancha a roupa. Os pais vão amar essa slime e a marca dela é esse daqui. Ó, vou mostrar pra vocês. Ó. Super boa, gente. Olha isso aqui. Gente do céu! Nossa, olha isso aqui! Gente, eu vou para um lugar para poder mostrar que ela faz uma bolha muito massa. Ó. Gente, eu vou deixar de lado agora. Eu tô aqui do lado da minha cama, ó, pra vocês verem a cama da minha mãe. Eu estou dormindo com ela. Aí tá aqui, ó, o slime, ó, super legal, ó. Ó, gente, eu vou tentar fazer, ó, uma bolha, gente, ó. Olha como ele é satisfatório, gente, ó. Olha isso. Gente, muito legal. Gente, olha aqui, ó, eu vou mostrar pra vocês. Olha que satisfatório. Gente, falaram que não, se você, tipo, se sujasse na areia, não saía mais. Eu achava que isso era só brincadeira. Gente, vocês estão achando que está muito apertado aqui, né? Eu tô achando muito apertado. Eu vou pra a mesa de jantar, vou botar um bichinho lá eu vou perguntar à minha mãe se eu posso brincar lá. E aí eu vou coisar. Gente, é muito legal, ó, slime, super legal. Eu vou pra um lugar e o vídeo vai ser rápido hoje.